vocês? Eu sou a Isabel. Eu sou a Gabriela. E hoje a gente vai fazer o vídeo mais pedido no Instagram. Pops de chocolate! Então, bora lá! Gente, fazer pops de chocolate é muito fácil. Você vai precisar apenas de 2 ingredientes, que é o chocolate e o M&M. E é claro, precisa do Poppet. Primeiro vocês vão precisar derreter o chocolate. Mas primeiro precisamos abrir, gente, aqui. Gente, que chocolate gigante, olha isso! Meu Deus, Vi tudo errado aqui. eu achava que era. Não, olha a grossura do negócio. Deixa eu pegar a sua. Meu Deus do céu. Precisa de um pote gigante. Aqui tá escrito 1 quilograma. Olha isso. E olha a grossura do negócio. Ah, só que não. Uau! Olha isso, gente. Prontinho, gente. Agora nós vamos colocar os M&M nas bolinhas do Poppet. Eita, fugiu. Eu vou botar todos eles coloridos. Eita. Vou colocar o vermelho. Aqui, gente, não sei se dá pra ver. Agora é laranja, né? Vou botar rosa, verde, azul. É roxo. Em vez de eu colocar roxo, vou colocar rosa. Tô quase acabando. Olha, gente. Quando... Acabou? Deixa eu tirar isso pra gente colocar um pequeno. Peraí. Eu tô raciocinando aqui. Pronto, raciocinei. Gente, agora é a parte que eu tô um pouquinho nervosa. Um pouquinho nervosa, que é colocar o chocolate. E se eu derramar tudo? Não, deixa eu pegar essa colher. Ai, meu Deus. Peraí. Deixa eu tirar um pouco. Deixa o pessoal ver você fazendo. Deixa eu tirar um pouco. Não, Ana. Cri, cri. Foi. Aê. Quer ajuda, Gabi? Quer ajuda? Ai, colocou pouco. Ah, não. Meu Deus, eu sou desajeitado. Meu Deus, nem tá aparecendo. Tira. Eu teve uma ideia de colocar granulado. Deixa eu abrir aqui. Não, deixa que eu coloco. Tá bom. Deixa eu abrir. Já tá bom, Gabi, já vai sair. Deixa eu fazer. Deixa eu. Nossa, tá bom. Eita! Eita, meu Deus. Eita. É Deixa eu colocar. assim, Gabi, ó. Coloca um pouquinho. Mãe, você tá colocando muito. Meu Deus, chega. Eu botei muito. Que coisa fofa, gente. A Gabi, fofa. Agora nós vamos colocar na geladeira.
2 horas depois. Gente, nossos pops já estão duros. Olha isso. Olha isso. Já estão duros. Agora a gente vai desenformar. Que medo. Com calma, sujando a mão toda. Isso aqui é bem simples. Isso, agora me perdeu. Vamos lá. Ih, quebrei. É, né? Tudo bem. Não tudo bem, não. Olha o meu. Quebrei de novo. De novo. Eu quebrei os dois. Nossa, tem Tadam! Gente, o meu deu errado. Tadam! Sai daqui. Sai. Gente, olha como ficou meu poppet. Vocês olhando tá lindo, mas ele quebrou. E o da Gabi quebrou. Não, aqui quebrou, aqui não quebrou. Quebrou 5 vezes, gente, olha isso. Mas tudo bem, né, gente? O importante é se divertir. O beijo especial de hoje vai para as irmãs Evelyn e Elisa. Um beijo, meninas! Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Siga tudo, deixa aquele super like e se inscrevam no nosso canal. Agora fiquem com meu beijo. Tchau! Eita, falha técnica. Você não tá filmando isso? Eu tô. A gente primeiro vai ter que jantar. Isso, mãe. Oh. Verdade, Gabi. Se eu não falar o primeiro, né? Muito bom.